Porra, eu duvido se na mente de cada um, ninguém nunca sonhou em estar aqui, porra. Ninguém nunca sonhou em estar aqui, não é possível. Porra, eu sempre sonhei em estar aqui. Isso aqui é o ponto final da carreira de qualquer um, porra. Viajar com aquela sensação de o torcedor tá jogando junto com a equipe, aquilo ali motivou a equipe 100%. Todos os jogadores que estavam dentro do ônibus, eles comentaram que nunca tinham visto nada igual na vida deles. É um pessoal do Barcelona. A gente tinha essa vontade de ir pro Japão e é lógico que você sai, né, com muita desconfiança, muita gente não acreditando, mas entre nós jogadores a gente acreditava o tempo todo. Essa saída aí fez com que o nosso grupo tomasse consciência da responsabilidade que tinha, né, de estar indo lá no Japão e podendo levar o coração daqueles milhares de torcedores que ali estavam. Para um povo que estava necessitando de algo dessa grandeza e você está sendo o artista daquilo ali, fazendo com que aquilo realmente aconteça, muito interessante, foi algo que esse tipo de coisa está gravado na cabeça de cada um que passou aquilo. Como ideia da... Fala, bonitão! Fala, parceiro! Fala, criadíssimo! É o avião mais caro do mundo, viu, papai? Não, em Paris, né? No avião, eles vão servir a janta, mas a janta, vocês têm que pensar que é o café da manhã, tá? E vão ficar no avião acordado, tá bom? E aí, Vargas, como é que foi essa estadia longa, parada no aeroporto de Paris? Essa dia foi mal. Ele é frio nos dois sentidos, né? Frio pela temperatura e frio porque esse o torcedor não, né? Tem aquela parte. A mala vai no ônibus embaixo. Filma o cabelo do Ceará. O antes e o depois. Filma agora para depois, quando passar o produto, vocês verem a diferença. Câmara massa? Massa. Se cair sozinho no Japão, realmente você tá um pouco perdido. Era muito engraçado a gente tentar se comunicar, até em inglês, às vezes tem japonês que acabava não falando. Eu queria sair daqui. Olha só que legal, ó, o ônibus. É? Olha o ônibus. A gente viu, saímos do Estrela pra vir pra cá. Legal, hein? Sensono. Quatro chegando. Símbolo ali. Quando a gente tá reunido ali, o pessoal, todo mundo interage, a gente vai nas palmas, vai na alegria. O importante é a gente tá reunido e sempre pensar positivo. O vaso se quebrou, já não tem mais a flor. Outro cliente dele. Eu vejo que nada é por acaso. E eu tão sonhei de disputar esse Mundial. De repente eu estava no Internacional, tendo a oportunidade de ir pro Mundial. Eu falei, não posso desperdiçar essa chance. É nóis, tá um pouco cansado, mas tamo aí, né? Tu é campeão. E aí, Pedro Allen? Bom, pai. Meu novo no Japão, hein, Pedrinho? Pedrito Internacional. Estamos fazendo a primeira movimentação, depois da chegada, né? Vamos fazer pra academia e fazer um... Depois vamos pro campo, fazer um fortalecimento movimento. Aí. Yes. Aí a gente vai, né? Primeiro dia aí, depois a gente conta mais pra vocês, valeu? Ninguém vê um preparador físico, né, jogando, atuando, mas a paixão é a confiança que ele passa. Se ele te falar pra você dar 48 voltas no campo, você sabe que vai ser pro bem. Ó, Paixão, aquele azul lá tu não vai usar, né?
Pergunta pra ela andar coçando aí. Na, na, na. Na, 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 na. Na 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 na. Olá! Kismasai! Esse grupo aqui é muito legal porque nós temos aquilo que bate muito bem, por exemplo, Luiz Adriano, com aquela alegria toda que ele tá, um jogador de repente mais rápido que nós chamamos no plantel. Eu resumo o Pato assim, tudo aquilo que é difícil para qualquer jogador fazer, ele faz. O Fabiano Hélio pode estar caindo o mundo, pode estar jogando contra 10 Ronaldinhos, que ele não está nem aí para nada. O importante é que encaixou com personalidades e reações completamente diferentes, né? Se adaptaram muito bem. Capitão da seleção aqui, ó. Capitão da Beira Rio. Eu lembro da fala do Abel colocando para gente que a melhor equipe do mundo era a nossa, porque tinha um grupo forte, um grupo que todo mundo se respeitava, um grupo que todo mundo queria vencer. Porque a gente não ganha do Inter, pronto, a gente vai aprender com eles. É um jogador com confiança, alegria, personalidade, que é justamente como os brasileiros jogam. Pessoal, olha que gancho legal até para você falar com os nossos jogadores. Jogar com alegria, confiança e personalidade, que é como os brasileiros jogam. Então vamos jogar assim, pô. Nós também, né? Caralho. Boa tarde a todos. Está tudo de acordo com a instrução? Verificar aqui, 16. São essas? 17. Não, tá tudo ali, ó. Já tá no fuso do Brasil, fuso daqui. Fernandão. Quero cumprimentar os dois, Sérgio, Rodrigo, amigos que nessa empreitada aí nós obtivemos, que são os melhores receptivos do Brasil. Certamente vamos ficar na história do Internacional, porque nós vamos ganhar esse título com a ajuda de vocês. Um abraço a todos vocês. Faço dele as minhas palavras. Parabéns a vocês. Saída pro treino aqui, véspera do jogo. Pra variar, ó. Sempre assim aqui. Ele Alexandre Pato, c'est vraiment un très bon joueur, jeune, 17 ans, je pense qu'il va faire un bon championnat ici. São mais novo integrante da delegação. Tirei ele da viagem dele que ia para Ilhas Caimã. Vou cortar. Tá filmando aí, me borrou. Começando, primeiro dia de treino. Primeiro dia. Tá vendo? Em busca do sonho. Não precisa. Quantos cones? Então tem uma série de jogadores. O Granja, né? Posse pra caramba. O cara fica no banco inquieto. E foi titular durante 2 anos. Tem o Rubens, tem o Edigler, tem o Fernandão, que é o grande ídolo, né? O cara que a gente modifica o esquema, a forma de jogar sem substituir, porque tem um nível tático, uma assimilação daquilo que se pede muito grande. É isso, Alex. É isso. E aí, Hidalgo, tá vivo ainda? Pô, esse aí campeão, pô. Ninja. Abelão. Campo ruim, o Pato não consegue jogar nesse campo. Parece o campo lá de Pato Branco, Luiz Adriano, parece lá o campo da Bom Jesus, lá onde vai jogar aquela pelada, um areião do caralho. E aí eu sei que lá todo mundo serviu pra alguma coisa. Eu lá no Japão joguei de zagueiro lá nos treinos, porque era a forma de eu me sentir útil lá. Porque eu sabia que tinha o Clemer, tinha o Renan e depois era eu só. Mas de alguma forma eu tinha que dar minha parte. Meu padrinho. Como saber a dimensão desse campo aqui? O tamanho, 105, 68, não tem como saber. E aí jogando de zagueiro lá nos treinos, ajudando, pô, pra mim foi o máximo, pra mim poder participar dessa história da maneira que fosse ajudar. Frio. 68 metros de largura. 105. O maior sucesso casaco aqui. E aqui, apesar de ser escuro, são exatamente 5 horas da tarde. 5 e 6 da tarde. 4 e meia aqui em Tóquio já tá escurecendo. É uma coisa impressionante. Treino tático.
O Abel era o patamar para nós ali, né? Era a nossa rocha, aquela pessoa que dava confiança maior para nós. Cada pessoa tem um jeito, né? O Kleber é uma pessoa, né? É o que mais vezes, se não me engano, vestiu a camisa internacional. Fala a hora que tem que falar, ele sorri a hora que tem que sorrir. Né? O cara centrado, né? Tem uma voz grossa, né? Ei, peixe. E é o cara que todo mundo respeita, né? E sem dúvida nenhuma, um cara importante pro internacional. Isso aí tem que entrar, né? No gol do adversário. Essa aí, ó. Free, Cleber? Hã? Tá com o pé free? Ah, hoje até que não. Passa a minha respiração. Tá foda. Depois dá pra comer um picolé, hein? Edigão, fala aí da tua emoção de estar aqui nesse... Óbvio. Por essa trajetória toda do futebol. Batalha difícil aí na Libertadores, né? E, na verdade... Na vida. De clube, né? Isso aqui é o auge, né? O ápice, né? Então, tem os melhores times aqui dos continentes, né? Temos aí o temido Barcelona, temível Barcelona aí, né? Temos aí um adversário difícil, né? O Al-Hali amanhã. Tá bom. E a gente tem que ralar legal, mas com certeza todo mundo ligadão e pronto pro que deve é. Vou ter que usar o teu Amex mesmo. Como é que vão? Tudo bem? Desde Porto Alegre, já estivemos lá. Né? Sim. Conferência de imprensa. Boa tarde a todos. É um prazer muito grande estarmos aqui, participando desse campeonato mundial. Um internacional que depois de muito tempo, depois de muita luta, conseguiu conquistar uma Libertadores. Já havia participado de uma final, já havia chegado a uma semifinal de Libertadores. Naquela hora lá perto do aeroporto, quando, né, a torcida veio na direção do ônibus, aquela coisa linda, e várias outras coisas que aconteceram, nós não vimos. Nós estávamos dentro do avião. Colorado, colorado, nada vai nos separar. Somos todos, já cheguei. Chegou a hora. Se você tiver um bolo, você joga junto com você. Ih, senhor. Usa a minha. Agora, filha. Vai, Petinho. Vamos lá, né? Vamos ser campeão, hein? Rapaziada, bora ligar todo mundo, embora, hein? Nosso momento, nossa hora, hein? Eu acho que por mais que qualquer um de nós aqui possamos falar aqui nesse meio que agora não tem como motivar mais. Porra, eu duvido se na mente de cada um, ninguém nunca sonhou em estar aqui, pô. Ninguém nunca sonhou em estar aqui, não é possível. Porra, eu sempre sonhei em estar aqui. Isso aqui é o ponto final da carreira de qualquer um, pô. É onde você pode chegar no máximo, pô. Só que, ó, essa oportunidade a gente não sabe se vai ter, pô. É hoje que tem que acontecer. É hoje que tem que fazer, pô. Pô, ter orgulho na camisa que a gente veste, pô. Ter orgulho pra nosso familiar que tá lá no Brasil do outro lado, pô. Torcendo pra caramba pra gente, pô. E a gente vai fazer acontecer. Eu já torci pra caralho. Já confiei pra caralho nos meus ídolos quando entravam dentro de campo, pô. Porque eu sabia o que eles iam fazer lá dentro, pô. E essa confiança, tem milhões de pessoas que estão depositando na gente hoje. E a gente tem que ser responsável bastante pra entrar lá dentro e fazer, pô. Pra merecer a confiança desses caras que estão lá, pô. Vamos entrar lá dentro e vamos fazer, pô. Vamos fazer, não tem outro. É hoje. Vamos! Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as vossas ofensas, assim como nós perdoamos
depois que terminou a Libertadores, a gente sempre falava assim, pô, agora é o Mundial, né? E eu me lembro que tinha todo o brasileiro ainda pra depois chegar no Mundial e ainda tinha o primeiro jogo. Tinha que passar pelo Al-Ahly ainda. E por isso eu acho que na nossa ansiedade do primeiro jogo a gente tomou um susto na hora, né? A gente sabia o que podia atrapalhar a ansiedade, né? Foi para mim a partida mais difícil, porque se nós perdíamos o jogo, não dava a possibilidade de ser campeão. Para cortar de cabeça, bola no meio de campo, trabalhada pelo Alex, entregou para Fernandão. Fernandão meteu para o Pato, de fora, virou da grande área, se colocou o zagueiro. Alex sobrou para Alexandre Pato, tem condições. O chute, a bola vai entrando, é gol do Inter, gol do Inter, gol do Inter, Pato! Gol! Pato! Pato, recém saído da sua casca dos 17 anos, no rebote, Pato! Chutou, a bola que passou pelo goleiro, o Inter está marcando 1-0, o Inter está começando a ganhar o mundo. Alexandre Pato, 17 anos, recém saído da casca. Ainda não viu Luiz Adriano fazer gols com a camisa titular do Inter. Quem sabe hoje, Pedro, ele nos proporciona essa grande alegria. Escanteio para a equipe do Internacional, o terceiro na partida. 26 minutos e meio passados, 1-1, é o jogo autorizado, suspendeu. Vai para o defrontamento, o placar de 1-1, foi para a bola, será para o trabalho do gol. Gol! Vamos jogar com aqueles que eles falam que é o melhor do mundo. Vamos ver se é o melhor do mundo, pra caralho. E vamos jogar. É? Agora vamos jogar pro melhor do mundo, a obrigação é deles, cara. Se for ele, vão ter que passar amanhã, não é assim não. Vai, parceiro. Já transformou. O que nós tínhamos transformado até hoje, depois desse jogo, transformou mais ainda a nossa vida. Nós já somos entre os dois melhores do mundo, do planeta. Aí. Tiramos o cabaço hoje, cara. Não vou tirar mais não. Não vão levar, cara. Boa, boa. Falou? Boa. Fala, galera. Fala hoje, né? Se Deus quiser. Vamos lá, Serense. Patinho. Né? Tindião. Vamos lá, Edinho. Patolino. Boa. Lejinha, vamos lá. Melzinho, que bacana. Marcelão, vamos trocar imagem depois. Vamos lá, Wellington. Vamos lá, Michel. Renanzinho. Fernando, você jogou bom. Pedro e Allen. Peguei aqui. Vamos lá, Hidalgo. Vamos lá, Gabiru. Só quero ver hoje, Adriano. Vamos lá, Kremer. Beleza, Fé. Vamos lá, Fernandão. Fabinho. Marguitas. A gente comentava direto, nosso time está muito concentrado em todo mundo, se doando realmente no máximo e sempre foi um pro outro. Isso aí que a gente acabava vendo muito claro, porque era um pro outro, a troca de ideia era muito grande, então acabava acontecendo algo meio diferente que a gente via e falava que não era possível de não acontecer algo positivo da maneira que aconteceu. Eu não esqueço as palavras do Fernando Carvalho. Ele fez um churrasco assim que me contratou. Ele falou assim pra mim: é meu último ano do meu mandato. Eu quero ganhar essa Libertadores com você. Ali passou a haver uma cumplicidade muito grande entre nós. E achei aquelas palavras fantásticas. Me encorajaram muito. I give you your the chance. Estou registrando esse momento teu, importante, tomando um cafezinho. Importante, né? Importante. Hoje o café do ano, entendeu? Amanhã é outro café, entendeu? Programa aí. Nossa! Matei, Clemer. Tinha preto. Negra negra. Ah, legal, Clemer. Que é isso, senhor? Vai.
O sonho de todo atleta profissional, quando começa a jogar, é ser profissional e jogar num time de ponta, um time de primeira divisão. Daí, você ser campeão brasileiro, campeão da Libertadores ou campeão do mundo já é um sonho mais além do que você espera. Eu te pergunto como é que tu tá, né? Não, tô concentrado, tranquilo, confiante aí nessa vitória. Vamos pra assistir do Brasil, valeu? Fala, Monteiro. É, meu pai. Que é isso, tá bonito, hein? Tá bonito. Ele gosta, ele gosta. Ele gosta. Fala, Edinho. Vai cumprir aquilo tudo que tu falou no Brasil. Tá de conversa. Fala, Fernandão. Fala, Pedriano e Lima Danca. Falta pouco. Fala, Renanzinho. Fala, Rubão. Fala, meu irmão. Você bem. Glória a Jesus. Gabiru. Últimas impressões, Gabiru? Ser campeão, velho. Lá, a gente. Fala, Varguita. Tudo bem? Tudo bem. Agora... Vamos fazer. Se pegar esse paradrão pra mim. Vamos, Dera. Pelo do grande. Fala, Perdiga. Primeiro, parceiro. Nós, o momento chegando. Tendo rato na mente. Atropelar os malandros, né? Porque aqui a gente é colorado, nós somos colorados. Um beijo. Pra nós, campeão do mundo. Fala, Grandinho. E aí, parceiro. Marcelo, como é que é? Marcelo Buick. É hoje, vocês vão escutar esse nome hoje. Fala, pai dos guris do beisebol. Cada um com as suas camisetas. Fala, Pato. Pato branco pro mundo, hein? Faz o que eu mandar fazer, cara. Faz pior agora. Vocês vão ganhar. Eu perco. Agora, quando tiver a porra da bola, joguem sem medo. Agora, quando tiver a bola, se fizer o que eu mandar fazer, não vai perder. Vocês repararam quantas vezes o couro apoiou? Vocês viram quantas vezes o Sérgio Ramos, é a mesma coisa que pegar de igreja, vem cá, Fabiano Neto, de lateral. Quantas vezes ele foi na frente do jogo contra o Barcelona? Você viu quantas vezes o Roberto Carlos passou? E de você correr o risco? Sabe qual foi o papo ontem no jantar de galo da FIFA? Porra, Vitória. Caralho, você não jogar de branco, né? Vamos ver que vem no Real Madrid, é a última vez que tomaram de 2-0. Tomaram porrada. É clássico, então. Clássico espanhol agora. Foda-se, estamos de branco. Então, é só fazer isso aqui, ó. Chegou contra uma equipe que não é imbatível. Chegou contra uma equipe que tem defeitos sim,
que são seres humanos acima de tudo, pô. E que a gente tem qualidade. A gente chegou aqui, não foi por paraquedas. Ninguém chegou aqui por acaso, pô. Ninguém ganhou no sorteio a classificação pra vir jogar essa final. Ganhou com muita luta, com muita determinação, com muita vontade, com muita doação dentro de campo, um quando olhava pro olho do outro lá dentro, pô. E, pô, lembrar o que o Edinho acabou de falar aqui, ó. Lá dentro, dá o máximo. O máximo. Só que aí a gente vai ver que na hora que a gente tá chegando no máximo, ainda a gente pode dar mais um pouquinho, pô. Então vamos lá e vamos fazer isso, pô. Vamos lá dentro e vamos sair daqui campeão! Poxa, eu sempre sonhei em estar num lugar daquele, num estádio daquele, podendo disputar um campeonato mundial. Nós que nunca tivemos a oportunidade de jogar uma Copa do Mundo vestindo a camisa da seleção brasileira, aquela dali era uma Copa do Mundo pra gente porque tinha o Barcelona. E eu sempre acredito também, entendeu, muito em Deus e vejo que o homem também ele é capaz de superar qualquer dificuldade. A palestra do Abel foi muito boa esse dia. Pá. O Abel chegou e conseguiu concentrar essa equipe, conseguiu colocar na mente dessa equipe em fazer história. Todo mundo queria vencer. Pô, eu tava naquela hora, a gente queria que começasse o jogo logo. A gente passava alegria, passava um sorriso e tudo mais, mas por dentro a gente tava se ardendo. Tava entrando no nosso time aqui, do Barcelona do lado. E o zagueiro dele, um cabeludo lá, começou a gritar, vamos, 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 temos que ganhar. Aí a gente ficou olhando um pro outro assim, aí começamos a gritar também. Aí por ali você já viu que a coisa não ia ser fácil pra ele. Na entrada do jogo, eu e o Ronaldinho viemos conversando no túnel. Eu tava começando e ele era meu ídolo. E tive a coragem de chegar nele e pedir a camiseta, ó, Ronaldinho. Se tu pudesse trocar a camiseta comigo no final, seria uma honra pra mim ter a camisa do melhor do mundo. Eu sei que o Ronaldo estava concorrendo por ser a terceira vez o melhor jogador do mundo, né? Então, com certeza, a função e a missão não seria fácil pra mim. Terminando o primeiro tempo, Abel falou para mim que começara aquecimento. Eu fiz o aquecimento como se fosse o último da minha vida. Só queria que começara novamente o partido para eu estar dentro da cancha. Tenho certeza que Deus nos abençoou e falou assim, esse elenco aqui vai ser o campeão do mundo. Índio junto à lateral do gramado, está dominando o time do Internacional na defesa, tem um domínio da bola, Ronaldinho faz a marcação à distância, recolheu para a lateral do gramado, ao lado da linha colorada, Índio de joga de pé esquerdo, empurra para o meio de campo, vai para o lateral escuro de cabeça, Luiz Adriano para o Viardem, Viardem para lá, para cá, 2 contra 2, 3 contra 2, lançamento de bola, o Inter chegou, vai marcar, atenção, Adriano Gabiru, Gabiru vai marcar o gol, atirou, gol! Chora, minha menina! Chora, meu papai! Chora, meu pai!
hora que a gente chamou o Gabiru, a gente comentou ali o pessoal que não tava aquecendo, pô, o Gabiru é o cara que merece. E a hora que ele fez o gol foi aquela alegria, todo mundo invadiu o campo, não queria nem saber de juiz que tava chamando a gente pra dar bronca, essas coisas. Pô, foi uma alegria sem igual. Gabiru é popular! Gabiru é popular! Andava nos separar! Somos todos seus seguidores! Para sempre eu vou te amar! Eu quero ouvir! Colorado! Andava nos separar! Somos todos seus seguidores! Para sempre eu vou te amar! Colorado, colorado! Melhor zaga do Brasil, 2006. Melhor zaga do mundo, 2006. Não tem pra ninguém, campeão do mundo. Nós fomos campeões da Copa do Mundo de clube, velho. Batalhamos, dedicamos. A oportunidade foi maravilhosa e conseguimos esse título maravilhoso. Somos campeão do mundo! E a gente tava muito unido, a gente tava muito focado no que a gente queria, né? E por isso que a gente chegou lá. Eu acho que tá de parabéns aí mais uma vez todo o grupo. Aqueles que ficaram aqui, aqueles que saíram, a nossa torcida, né? A diretoria, eu acho que é uma coisa inesquecível. Superamos, acreditamos e vencemos. Campeão, merece, tu merece, mulher. Beleza, nós merecemos tudo. Campeão mundial. Ninguém apaga, ninguém tira. Jamais tirará pra história do mundo. Tua véia! Quem tu é, Vitor Pio? Champion of the world against Barcelona. See you next year! Maravilhoso aí, que é isso? Tá louco, tu é ingrato, né? Nós! Parabéns a toda a torcida colorada, todo mundo que ficou pensando positivo. A gente sabe que tinha um monte que tava meio com esse pezinho atrás, mas nós mostramos mais uma vez que quem trabalha, Deus abençoa. Valeu! Fala ali que eles estão tristinhos, fala. Eles estão tristes, eu também tô triste porque eu tô doendo minha perna. Beleza, meu garoto? Todo mundo, garoto. Tô junto nessa fita. Tô junto nessa fita. É mole não, você é pé quente também, você é certo. Nós ganhamos do Barcelona. Do Ronaldinho. Esse peso aí, esse aí não tá pesado, né? Leve, leve, leve. Tá começando a cair a ficha. Abel, tinha que voltar aqui ontem. Hoje, a gente falou isso. Graças a Deus. Puta que pariu. Nós deixamos tudo arrumadinho. Tudo arrumadinho. Acertado. Tinha que fazer. Tinha que fazer. Bem, ele foi bem. Vamos andar, vamos andar. Eu vou deixar reservado, que é minha função. Vamos ver. Se der certo, tudo bem. Se não der... Certo! Valeu, valeu. Bora, tchau. Soltar, soltar. Só o show, né? Só o show. Eu ia pegar, velho. Fica contigo, vou te ligar. Aê, Cearenso! Parabéns! É moleque! Obrigado, parabéns! Aí, Renan! Aí, Fulano! Parabéns, cara! Beleza, peixe! Passadinho! Mira o cu da sai! Parabéns, quebrado! Comedinho, bateu aí! Esse é até bonito, ficou, ele pode te ajudar. Edinho, tá lindo, moleque! Tá lindo! Ei, Michel! Ô, Rodrigão! Vai na fita, hein! O pessoal fica meio revoltado. O único jogador que toma Coca-Cola no mundo no café da manhã, acho que sou eu. O Hélio Monteiro já é outro nível, né? Só cafezinho. Vem, meu compadre. Não precisa da Coca. Não precisa da Coca hoje de manhã. Relaxa. Não precisa da Coca. Não. Olha o olho daqui. E aí, tranquilo? Bonjour. Tudo bem? Correria, hein? Beleza, porra. Meu parceiro, tipo assim, pode chegar. Tchau.
Comigo não tem bronca, não tem essa. Na cidade, não, Narigão. Beleza? Quebrou. Eu tô madurinho, tinha de ser bobo. É o cara, né? Não fala agora. Humildes palavras pra... Matar esse outro aqui logo, hein, mano? Certo. Feliz, né, cara? Feliz, acho que todo mundo também. Aí, Fernandão. Todo mundo curso aí. Do cap... Homem do gol de ouro. Tô feliz, acho que todo mundo também tá feliz. Essa conquista aí. Conseguir ser campeão do mundo aí. Todo mundo aí. Tá muito feliz e a torcida do Inter também. E Maceió, vai ficar como? Com certeza, vai ficar pequeno. Como, né? Você vai entrar lá, Maceió? Fala aí. Aê, galera! A calça do parque. Ah, pode sim. Na calça. Eu acho que é fundamental, né? A juventude misturada com a experiência é fundamental. Mostra aí, Luiz. Mostra aí, Luiz. A vida, né? Olha o Renteria. Não. E aquela ali, ó. Aquela linha do Luiz e seu filho. Aquela ali. Fala, Patinho. Fala dessa foto aí, Patinho. É fraca, né, pô? Qual? Sabe, e o nariz? Não, tô tranquilo, só deu uma quebradinha aí, mas já conserto. Maracanã vai ficar pequeno? Vai. Vai ficar menor ainda, Maracanã? Vai. Já aí, é pequeno, né? Tem que ganhar medalha de cidadão, hein? Tá, tá, viajeiro. Viajado, hein, moleque? Viajeiro. Viajeiro, hein? Brincadeira, hein? Quem diria, hein? O que que tu fez na tua vida de profissão? Estudo. Fala, vai comer. Entregando gás, como é que foi? Sete anos, comecei a vender sorvete, pastel. A gente tá no Japão, né? Foi no Japão, feliz da vida, né, pai? Você vê que o ser humano, ele pode as coisas, só basta acreditar e trabalhar. Testemunha é esse? Esse é o testemunho? Esse é o testemunho dele. Esse é o testemunho. Um abraço aí pra rapaziada de Porto Alegre, de Curitiba, da Ceola Lagoas. Galera, tô aqui, fiz o gol do título aí. Acho que todo mundo fez o gol, não só eu, mas todo mundo. A gente conseguiu esse título aí, o Brasil inteiro, e foi importante isso aí pra todos nós. Beleza? Um beleza. Abraço aí, galera. Valeu. Todo mundo que participou, comissão técnica, rapaziada Corvo, terapeuta, todo mundo que ficou no Brasil, os jogadores que estiveram, que passaram, não puderam estar aqui. Bateria, que se machucou, o Mossoró. Rapaziada, beleza, firmeza. Força! Né? Pinga, mas obrigado por estar com a gente, valeu? Um abraço pra todo mundo. Estamos voltando ao Brasil e a festa já começou. E vai rolar a festa. Um beijo no coração de todo mundo. Não foi moleza, não. Obrigado. Muita gente achando que foi moleza, mas não foi moleza, não. Não, moleza, não. Ô, o dedo, né? Eu, bom Jesus em Porto Alegre. Só esperando, 70 mil esperando a gente lá, cara. Só pra comemorar. Inunda o meu coração. Depois de 200 horas de Rádio Japão, campeão do mundo, passar em cima do Beira Rio. Então aquilo tudo, a gente tava flutuando assim, né? Fuso horário, aquela coisa. Mas quando nós chegamos aqui, vemos. Ali realmente, né, deu pra ver que o mundo tinha ficado vermelho. Deus terminou a temporada da maneira que tinha que ser terminada. A história nossa foi contada do começo ao fim, da maneira que tinha que ser contada.
fiquei... Todo mundo fala assim, fica louco, né? Vou fazer um gol daquilo ali, ser campeão do mundo, né?